Os jogadores mais sinceros do futebol, parte 3. Do futebol. Nada melhor do que começar o vídeo com o Romário, que numa entrevista detonou o Casagrande. É, Casagrande não podia deixar de falar. Vai, Corinthians. O Casagrande nunca chutou em lugar nenhum, nunca foi campeão de porra nenhuma. Quem é o Casagrande pra falar de mim? Não existe. Eu tenho que aturar o Casagrande e falar de mim. Falar de mim não, falar um monte de merda na televisão como se ele conhecesse alguma coisa de futebol. Sabe nada. O baixinho também falou que... Moleque, papo reto, o Romário não tinha nenhuma papa na língua. Cara, é aquela, tipo assim, se o Romário vai pro BBB, a galera ia querer cancelar o Romário por ser, tá ligado? Ser ele mesmo. Que pensava dos seus antigos treinadores na seleção brasileira. O que que tu sentiu vontade de falar no fim daquele... Na verdade, eu queria mandar todo mundo tomar no... dentro do... E vamos... Porque, cara, é assim, esses caras iam ouvir algumas coisas que eu tinha vontade de falar pra eles. O que que tu se arrepende de não ter falado essas coisas pra ele nesse dia? Mas tu tem esse arrependimento? Tenho, no fundo, mas valeu a pena não ter falado. A minha relação com eles, principalmente com o Zagallo, era tão ruim que, dois anos depois, não tinha como ele não me levar pra, as Olimpíadas. Ele não levou. Filha da puta, não levou. E tu ficou puto pra caralho. Ah, caralho. Os caras me tiraram duas Olimpíadas, o Zagallo me tirou uma. O Zagallo me tirou uma Copa, o Vanderlei me tirou uma Olimpíada e o Filipão me tirou uma Copa. Tu guarda essa mágoa? Não, mágoa... Pô, papo reto, não tinha como o baixo ficar de fora, mano. É muito doido, né? Porque querendo ou não, mano, futebol tem dessas, cara. Os caras chamam quem eles gostam mais, tá ligado? Quem eles acham que vão agregar mais ao grupo, pá. Tem os seus jogadores preferidos, mais próximos, cara que eles não gostam. Mas, porra, o baixo é um talento nato, mano. Tinha que estar, velho. Não dá pra abrir mão do baixo, tá ligado? Ah, não, quero que ele se foda, mas poderia ser, eu poderia estar lá. Outro jogador sincerão foi o Gustavo Scarpa. Palmeiras campeão do primeiro turno, um título simbólico. O que significa isso pra vocês? Nada. Pior que nada mesmo. É simbolismo puro, que pra gente acaba sendo irrelevante. A gente vai precisar melhorar ainda. Perdemos alguns pontos bobos assim no brasileiro, mas vamos em busca aí das vitórias cada vez mais. Robinho! Vou te falar, perfeita declaração do Gustavo Scarpa. Tipo assim, tem que ignorar mesmo o título simbólico do primeiro turno, mano. Foda-se. O que importa é ser campeão no final. E tá concentrado e pensando em melhorar, em progredir, não perder mais pontos bobos pra conseguir ser campeão. Pô, perfeita declaração, perfeita. Queria que fosse jogador do meu time dando essa declaração aí, mas... Foi mais um que deu uma declaração bem sincera. Na tua visão, hoje foi a primeira derrota do Coritiba em toda a temporada de 2022. Na tua visão, o que que atrapalhou? Departamento médico, esquema tático, o que que aconteceu hoje no Coritiba? Palmeiras? No Vila Nova, Robson deu uma declaração pra lá de inusitada. Aconteceu então, Palmeiras. É difícil falar, cara, vamos trabalhar só. Vou começar a ficar mais caladinho pra ver se assim as pessoas me esquecem um pouco, porque às vezes eu tô peidando, tá saindo uma caganeira, né? Então vamos falar menos. Nos anos 80, o Datena foi entrevistar o Sócrates e o jogador fez questão de mostrar seu descontentamento. O Magrão tá aí ou não? Não sei se ele vai. Não, não tá. Então ele tá aí. Não. Tá de férias, né? Quer dizer que ele tá aí, então. Você não sabe se ele vai atender, quer dizer que ele tá aí. Isso aí é. Ele está. Não sei se ele vai te atender. Podemos dar uma chegadinha? Opa, à vontade. Vai só dar uma entrada ali. Da Atena. Tá bom o negócio. Na Globo. Ouvindo o Fagner ainda. Ali tá o Magrão. Como é que tá o período de férias, tá bom? Ou tava bom até agora? Tava ótimo, né? Agora ficou horrível, né? Com você aparecendo. Fazer o quê? Não dá pra esconder, né? Em sua época de jogador, tá, Renato Gaúcho também era mais um que falava o que pensava. Foi! Quando a FIFA obrigou o uso da caneleira no futebol na década de 80, ele falou isso aí. O que que te parece essa determinação da FIFA? Acho que não tem mais nada que pensar mesmo. Se eles determinarem, o problema é deles. Eu não jogo de maneira alguma. Eu acho, já falei uma vez, volto a repetir. Eu acho que a FIFA tem que se preocupar com tanta coisa, se preocupar com as pernas dos jogadores. Eu sou um jogador que gosta de jogar assim e vou jogar assim. Eu acho que eles não têm nada que ver. Acho que o jogador deve entrar em campo da maneira que se sente melhor. Não é um ato de indisciplina isso. Pelo contrário, é da maneira que eu gosto de jogar, com a meia arriada, muito menos sem caneleira. Quer dizer, eu já não uso atadura, porque eu acho que pesa bastante. Eu acho que o jogador, quanto mais leve no campo, melhor. Agora vem com esse problema aí, que não sei de onde se tiraram, que tem que jogar com a meia pra cima e com caneleira. A FIFA dá um tempo.
Bom anúncio. E ter que jogar, né? Teve que jogar de caneleira, né? Por mais que, pô, eu e vocês sabemos que 99,9% dos jogadores de futebol no mundo hoje usam uma caneleira só pra ter caneleira, né? Porque a caneleira basicamente não protege nada. Que é desse tamanho, colocada ali, porra, lá em cima da canela, tá ligado? Lá perto do joelho. E que não protege nada. É só pra ter mesmo. É estético o bagulho, tá ligado? É só pra dizer que tem. Mas, pelo menos assim, no manual dos bons costumes do futebol, tem que ter, tá ligado? Poucos são os que usam uma caneleira de verdade, que protege, né? Que no fim das contas também, mano, se a entrada for criminosa, não vai ter caneleira que vá proteger uma trava de chuteira, mano. O bagulho vai entrar legal. E hoje em dia as caneleiras são muito pequenininhas, então não protege nada. Mas, tá aí. Da contusão de Neymar na Copa de 2014, Fred também teve uma reação pra lá de sincera. Vou te dar uma má notícia, o Neymar fraturou uma vértebra e tá fora da Copa. Essa foi sacanagem. Você tá falando sério? Ih, rapaz. Outro que não teve papas na língua foi o meia Alex, que chegou até a ficar na bronca com Roger Flores. A crítica da imprensa é irresponsável. Os caras não têm responsabilidade nenhuma sobre o que tá falando. Pô, fulano é ruim. Em cima do que o cara tá falando que fulano é ruim? O cara jogou bola. O cara não sabe o que tá acontecendo. O cara não sabe se ele dormiu bem. O cara não sabe se o filho dele tá com febre. O cara não sabe se ele tá recuperado de um jogo anterior ou não. Eu não vi ele falar de mim ainda, porque eu tô jogando. Então eu não consigo e também não busquei informação. Mas eu vi o Roger, por exemplo, comentar dois jogos do Fluminense. Pô, difícil, cara. Difícil, porque a gente conhecia o cara. A gente sabia como o cara se comportava no dia a dia. A gente sabia o tipo de jogador que ele era. A gente sabia até onde podia contar com o cara. Aí você vê ele na televisão. Ele tá batendo forte em alguns jogadores. Tá batendo forte. Mas coisas que... Pô, mano, a do Roger Flores. A do Roger Flores pro volante Edinho é absurda. Pô, eu vou te falar, cara. É que é foda, né? Tipo assim, pô, querendo ou não, eu já falei, né? Tem que existir uma separação do entendimento popular sobre o que é um jogador de futebol ruim, né? Tipo assim, volto a repetir. Quando nós aqui falamos que o fulano de tal é horroroso, como eu falo assim todo dia aqui, gente, o jogador Rossi é um horror. Horrível. Horrível. Horroroso, tá ligado? Eu tenho plena convicção de que esse cara é melhor do que 99,9% da população brasileira, tá ligado? Mas, dentro do 0,1% do jogador de futebol, ele é ruim, nesse meio. No meio dos bons, ele é ruim. Essa é minha análise, tá ligado? Parada é essa, só que às vezes os caras levam muito literalmente o que a gente fala. Pô, não tem jeito. Assim, no meio dos bons, o Rossi é horrível, tá ligado? Só que botar o Rossi no meio dos comuns, ele é Deus, né? Faz parte. Mas é foda. E a crítica, às vezes, é muito pesada. Eu também acho, pô. Mas eu sou torcedor falando do Vasco, né? Então eu pego pesado mesmo porque minha paixão fala mais alto muitas vezes. É, nem deveria ser assim, mas é assim. Porque eu ser humano, né? Foda-se. Até porque todo mundo é assim também, tá ligado? É, mas é isso. E o Alex também já esteve do lado de cá, né? O Alex já comentou futebol, já comentou sobre jogadores, né? E é difícil você não pesar a mão em algumas circunstâncias, senão você fica passando pano pra todo mundo, tá ligado? E, pô, assim, é óbvio que tem aquela separação, volto a repetir, do cara que comenta e pesa a mão e do cara também que passa muito pano pra qualquer jogador. Aí também revolta, tá ligado? É foda de ver o cara falando que todo mundo é horrível, mas também é foda ver o cara falando que todo mundo é excelente. Aí também dá raiva, tá ligado? Porque não é verdade. Então tem que achar o meio termo. Ele veja hoje, não tem o sentimento mais de jogador, que ele não tem, ele perdeu. Hoje ele tá do outro lado. Ele não é mais vidraça, ele é uma das peps. E fala com a mesma irresponsabilidade que os outros falavam. Entendeu? E eu não tô falando de mim, porque eu ainda não vi. Entendeu? Eu não... Como eu tô jogando, não sei se ele comentou jogo nosso ou não, porque também tô cagando, tô nem aí pra isso. Mas eu tô falando de jogos que eu tava vendo e ele tava comentando. Então, fala-se com a mesma irresponsabilidade de um outro cara. Em uma entrevista. Não, é porque, tipo assim, eu vi o que o cara do chat comentou. Só que, pô, é foda. Vamos lá. Assim, eu acho que o discurso de fulano de tal não pode falar nada de mim porque ele nunca jogou bola, isso não deveria ser levado a sério. Isso é um discurso errado, tá ligado? Porque o papel do comentarista é assistir e comentar. E ele não tem que ter jogado bola pra comentar o que ele achou de bom ou ruim, tá ligado? O papel dele é se municiar de informação, de conteúdo, assistir o máximo que ele puder assistir, tá ligado? Começar a melhorar como comentarista e perceber as coisas que acontecem em campo e dar sua opinião, tá ligado? Não necessariamente precisa ser um craque de bola pra falar que o fundo tal é ruim. Não. Ele tá falando com um cara que joga bola 600 vezes melhor que ele, é ruim dentro do contexto profissional. Ponto. Não é porque o cara é jornalista que ele não pode falar que alguém não joga bola bem. Ou tal
técnico faz um trabalho ruim, ou tal jogador desempenhou mal em campo. Ele pode falar, pô, foda-se, é o trabalho dele, tá ligado? Ponto. Para Marília Gabriela, Neto foi sincero até demais. Na hora que eu falo a verdade, você quer que eu fale, bom? Você desistiu. Não, eu tava com minha mulher, entendeu? E aí? E aí eu me vi, ela lá, eu falei, não posso continuar desse jeito, gordo desse jeito, que minha mulher vai largar de mim. Foi isso mesmo? Foi isso, é. Eu sou tão apaixonado pela Fernanda que eu falei, eu vou perder a Fernanda logo. Eu tava com 115 quilos, gordo pra caramba, só vi o p*** cagando. Aí eu falei, você quer saber de uma coisa, cara? Eu vou é voltar a ser o Neto que eu era. Quem também deu uma entrevista pra lá de sincero. É, até porque tem um cara de chat que falou, e é verdade, mano. Até porque tem uma porção de jogadores de futebol, ou ex-jogadores de futebol, que são péssimos comentando. Mas tem um monte, mano. Um monte, tá ligado? Tem alguns muito bons, tem alguns muito bons. Tem alguns ex-jogadores que são muito bons comentando o futebol. E tem outros, mano, que são ruins, tá ligado? Não é simples, não. Tera foi o treinador do Ferroviário. O clube do Remo, futuro adversário teu, lá em Belém, joga amanhã contra o Atlético no PV. Vai assistir esse jogo? É no PV. Clube do Remo? Clube do Remo e Atlético Cearense amanhã no PV. Amanhã eu vou namorar. Ixi, não vai ver o jogo, Odiá? Não, porque eu não vim na calcinha depois que cheguei. Não posso, não aguento. Nem dormindo, não tô. Então amanhã eu vou namorar. Pô, amanhã eu vou namorar. Leva o auxiliar, tem que trabalhar. E ele passar pra mim junto com a análise de desempenho. Aí na segunda-feira a gente vai pensar no Remo agora não. Vamos pensar no Campinense. Quando perguntado se o Ganso poderia jogar bem na Europa, Seedorf surpreendeu a todos no programa Bem Amigos. Ô Galvão, pedir pra fazer uma pergunta ao Seedorf, que se esse jogador que nós vamos mostrar aí, você que é um especialista da Europa, especialmente da Itália... Se é o que eu tô pensando, se ele, lance é divino. Se ele teria vaga num time italiano ou no futebol europeu. Vamos rodar a jogada? E você vai ver qual é o jogador que eu estou me referindo. Eu prefiro olhar ali. É o Ganso. Olha isso. É o Ganso. Olha o que ele fez. A caneta. Toma. Agora, onde ele botou essa bola? Olha o que a bola fez. Isso é um pecado essa bola entrar. Esse jogador faria sucesso na Europa? Esse estilo dele, esse jeito dele jogar? Em Itália ele passa assim, não. Por quê? Porque... Pô, vale lembrar também, né? Que o Seedorf é uma perna gigantesca, né? Tem que ser dito. Pô, craque de bola, fenômeno, gigante pra história do futebol e tal, mas uma perna danada, mano. Marrento toda a vida, tá ligado? Ele tem certeza que ele não foi o Seedorf, ele foi o Pelé, tá ligado? É isso. Ele acha isso. Pernaça. Eu não deixo. Não deixa. É, a marcação é diferente. Eu acho que ele tem muito talento, mas esses momentos não pode ser assim a descrição desse jogador. Ele, para mim, anda um pouco devagar dentro do campo. Isso é verdade. Esse ritmo não vai dar na Europa. O Zidane, por exemplo, era um jogador nesse estilo. Não. Mais pelo lento do que o... Não. Parece. Parece, mas Zidane é muito... Essa comparação com o Zidane, ela é bem descabida, assim. Pô, pior que tu consegue até achar um boneco ou outro no perfil Ganso e tal para trazer essa comparação. Agora, o Zidane... É complicado. Pô, tipo assim, se ele fala guardado devido às proporções num perfil meio Ozil, até ok, tá ligado? Porque o Ozil também era aquele jogador meio descompromissado com o jogo, mas era fenômeno, craque de bola. Já falei, o Ozil é uma versão melhorada do Ganso. O Ganso melhor é o Ozil, tá ligado? É, até ok, mas Zidane não dá. Muito dinâmico, o tempo todo, no controle da bola, tem sempre na aceleração. O Ganso para a bola, faz... Joga, para a bola. Quem faz 3 gols, pede música no Fantástico. Mas o Herrera resolveu não pedir nenhuma. Vou ver aqui o Herrera, o homem que entrou. Protege comentarista? Caralho, cara, eu falei, os caras vão ter erros e acertos, cara. Pra mim, ele errou aqui, né, no que ele falou. Mas não é porque ele, porra, é comentarista que ele não pode dar opinião dele, tá ligado? Ele deu opinião dele e foi retrucado. Eu acho que a opinião dele tá errada. Mas ele tem direito de falar, pô. Entrou em campo e mudou a partida com 3 gols. Tem música na cabeça pra pedir no Fantástico, Herrera? Música pra quê? Fez 3 gols, você tem direito a pedir uma música. Não, mas eu não pedi música, não. Fica na música minha. Nem castelhano? Não, nenhum. Na Copinha, Berguinho esbanjou sinceridade ao explicar por que saiu de campo mais cedo. Que história foi essa? Não conseguiu segurar? Pô, a dor de barriga tava demais, mano. Não conseguia, tive que pedir pra ir embora, porque tava a ponto de sair no meio do jogo. O pessoal tinha um salto com você ali, jogando, velho. Brincaram muito e foi difícil achar o banheiro, filho. Aí que complicou tudo. Deu tudo certo no final. No final deu tudo certo, graças a Deus. Se gostou do vídeo, deixa o seu like e se inscreva no DNA Futebol. Te espero no próximo vídeo. Ele acertou, ganhou pra Europa e não deu certo? Acertou, pô. Acertou, tá ligado?
Eu concordei ele com a narrativa do Seedorf, tá ligado? Só pontuei que já vi o Seedorf atuar fora dos campos aí em outros momentos, tá ligado? Seja comentando, seja em jogo festivo. E ele é uma pernaça. Pernaça.